Como é que é, maltinha? Mais uma semana do Arzona em Portugal, pá. Vocês são umas máquinas. E cá estamos outra vez. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que os portugueses sabem jogar este jogo, pá. Quer dizer que a gente não para de arranjar votos e cenas brutais para vos trazer para vocês verem. Hoje temos mais um. Mais um pro. É o... Não, não posso dizer já. Ou posso? Posso? Não sei. Pronto, pronto, aquela questão normal do início do vídeo e tal, tem que dar subscribe, like e sininho e seguir. Pá, querem façam isso, não querem não façam, pá, não vos obriga nada. Não vos obriga nada. E depois quando vocês me quiserem mandar uma voto, quer dizer que fizeram um tratibomba, um fortibomba, eu vou ver se vocês estão lá subscrevidos ou não. Pois tem sempre dois senãos, tem sempre dois senãos. Bem, vamos continuar aqui, espero que tenham, que estejam a gostar do projeto. Temos, pá... Estamos a trazer coisas novas, continuamos a ter votos guardadas de Balta que já fez anterior e vamos passá-las todas, tenham calma. Para já, vamos avançar com este vídeo. Temos um grande jogador outra vez, português, como sabem. Aqui só passa portugueses, barra residência em Portugal. Então, estou à espera, qualquer dia venho eu fazer para aqui. Mas pronto, vamos lá ver quem é que vamos. Vamos tentar fazer uma cena séria hoje. Hoje é uma coisa séria. Uma coisa super séria. Se o homem errar, a gente vai lhe cair em cima. Vamos ver quem é? Opa, não era a câmara, então? Oh. Telea. Vamos lá ver quem é. Vamos lá ver quem é. Ah, este sou eu. Ah, este sou eu. Vamos ver quem é. É o Fora, jogador da Legion Farm, também faz parte da panóplia dos portugueses pro players na Legion Farm, aqui no Fortune Skip. Aqui é um mapa que vou ser sincero, é um bocadinho difícil de entranhar, vamos dizer assim que é um bocadinho difícil de entranhar. Aqui o primeiro aí já de volta para o paraquedismo. Aqui usar a snapshot. Sabe que tem pelo menos dois. Está a ouvir um à esquerda, vamos ver. Está em cima o último elemento desta equipa. Deve estar telhado. É um mapa que há muita gente a gostar, há muita gente que não está a gostar. Tem muitos telhados, mas é assim. Compra. Tem muitos telhados para a malta acampar? Tem, mas tens muita maneira de subir para eles. Portanto, também não é assim uma grande desculpa. A única coisa que eu aponto aqui mais a este mapa é o tamanho. É um mapa demasiado grande para 40 e poucos jogadores. Pá, se tivesse, conseguem ir a buscar o último elemento ou algum dos que já tinha. Ah, como é que não se parte as pernas aqui? Aqui leva mais um. É um mapa que. Aqui leva mais outro. Espetacular. Porquê é que puxas o homem, pá? Porquê é que puxas o homem, pá? Novo jogo homem, pá. É um mapa que tem muita maneira de subir para todo lado. A questão aqui é só mesmo o tamanho. Se o mapa tivesse mais. Pá, em vez de 40 e poucos, se tivesse. Se calhar 60. Era engraçado. Epa! Ó fora! Peraí, jogador! Foge! Ou abre só! Pois então, também não és assim tão bom! Espera aí! É um mapa que se tivesse mais uns 60 jogadores, se calhar ia ser interessante. Porque se vocês virem, que está a ser bombardeado tudo quanto é sítio. Se vocês virem na prisão, a gente está na prisão mesmo agora. Olha, o que é isto? Escala, não tens de chamar nomes ao homem, então, mas tu. Se vocês repararem, na prisão em Ribeiro, nós conseguimos saltar para todo o lado do mapa. Basicamente, a gente pode ir para Baia, pode ir para Dicker, pode ir para todo o lado.
Podemos ir para controle. Podemos saltar para todo o lado. Até dá para ir lá para baixo, lá para a zona dos acampados, lá onde está a torre. Pá, mas consegue saltar da prisão? Aqui, tu pões de um lado do outro do mapa, tu tens que apanhar o comboio. Tens quase que apanhar um comboio, pagar bilhete e só chegas lá no outro dia. Para mim é o problema maior que temos aqui neste mapa, é esse. Porque de resto o mapa está engraçado, as cores e tudo mais. Tem muita zona de movimentação. Aqui a apanhar outro jogador, claramente, noutra rota. Não, aquele jogador não estava à espera. Não estava à espera que tivesse ali alguém à espera dele. Vamos ver o loadout. Temos a NZ e a Blixen. Tiago, manda aí o IV se conseguis. Houve um recente update em que pá, a NZ e a Blixen acho que foram quase até ao chão, como a Activision faz. Que é, eles criam uma arma. Eles criam uma arma, né? Eles criam uma arma. E de repente a arma está broken. Depois da arma está broken, o que é que eles fazem? Dão-lhe um nerfzinho, cortam-lhe a unha do pé, não sei o quê, mais duas semanas. Pronto, a arma mesmo com a unha de pé cortada continua broken. Ao fim de mais duas semanas eles lembram-se, epá não, cortam-lhe os pés todos. Literalmente, cortam-lhe os pés todos. Pronto, tem uma arma nerfada até ao chão. Pronto. É o que eles costumam fazer. É, criam as armas, não as sabem balancear. E depois andam a brincar com as armas. E depois, quando é para ajustar a ponto certo. Não, é até ao chão. Aqui já vai com 15 o fora. Aqui a mostrar-nos aqui as catacumbas do Fortune Skip. O mapa dos mercenários e do ouro. Oh, vocês ainda não joguei muito nisto. Não. Vocês mandam mais um? Não. Tenho andado atento a preparar umas coisinhas aí para depois trazer para vocês. Pá, vamos fazer aqui, temos que começar a fazer também, a ensinar a jogar, depois devemos, e até vocês aí que estão aí desse lado. Depois devemos tantas gameplays, 3, ainda consegue deitar os dois, grande máquina, anda fora pá! Pois, estás a tentar formar equipas. Continuando, até vocês que veem estes vídeos, vocês já sabem analisar os jogos. Deixa matar este. Portanto, temos que fazer uma coisa séria. Aqui a puxar com o AV. Está em cima. Tem dois. Que grande movimentação que ele faz ali a saltar, a partir que completa a câmara do inimigo. Ui, 3! Bora lá fora, a gente está contigo. Deixa-me matar este. Falta um. Caga. Podes vazar. Vaza daqui. O Shumpai está a tentar matar alguns, mas o fora diz que não. O fora diz para ele sair daí. O fora quer mesmo bater aqui recorde. Não sei se vai bater. Atenção. Já leva 26 já. Não para de puxar. Tens aqui a guita. Portanto, temos que arranjar uma gameplay interessante. Para analisar. Como eles fazem. Ali apanha uma carrada de acampados. Como eles fazem com o CS. Estão a ver? Como eles fazem com o CS. A gente faz o mesmo aqui. Damos dicas e truques e cenas. Não podemos é fazer aquelas traços nos mapas. Não, isso. Não, basta trazer uma vodinha a jogar. É fácil. Pronto, já temos coisas para nos rir e para aprender. O mapa, por exemplo, aqui esta zona, neste mapa, é muita grande, pá. Tens basicamente três pisos que tens de estar atento, tens de estar a olhar, acho. Não, não vai lá. Para um mapa de Resurgence que tu queres ação, que é o objetivo principal, pá, não. Não foi a melhor escolha. Como também não foi quando eles criaram Caldera, mas pronto, é Activision.
em vez de perguntar à comunidade o que a comunidade quer, não. Faz por eles. Depois dá caca. Normal. E o fora já vai com 28, 29 agora. Fora, como estávamos a falar, um jogador profissional de Legend Farm, tem um QD de 4.85 em caldeira. Nesta season. É um jogador de... Acho que fora tem para aí 24 ou 25 anos, não tem erro. Tem para aí 24 ou 25 anos. Joga desde 2009, Call of Duty. Em 2009 nem sabia o que eu que era um computador. Opa. Claro que eles jogam bem. Então passa há mais de 10 anos que joga isto, pá. Quantos é que estão aí? É só um? E já vai nas 30. 30 com 14 vivos. Aí não me acredito. Ui, aqui quase que é eliminado por causa do barril do combustível. Aqui a ser completamente pressionado. A levar um third party de alguém, o outro jogador desta equipa. Ainda falta um. Bem, faltam 10. Temos 31 kills, 41 skips, ou 41 keeps, ou como é que eles querem chamar a isso. Cai aqui que tens dinheiro para o UAV, cai aqui. E o fora, um jogador super calmo, a jogar perfeitamente com rotações corretas. Aqui no fim nota-se que... Yeah, tá aquela equipa no loadout. Perdeu um bocadinho... o puxar, pronto, ele agora também quer fazer vitória. Porque ele estava com um pace brutal para matar, para fazer IQ Games. NZ está muito bom. Estava. Aqui à procura do adversário. Consegue eliminar. Outra coisa que eu noto. Agora, nesta gameplay vê-se perfeitamente. Acabaram-se as plates no mapa. Ninguém tem plates. Eu mato CS, eu mato. Mas mesmo quando a gente está a jogar, eu não vejo plates no chão. É uma briga agora para encontrar plates. Para mim, desde que eles tiraram a... Desde que começaram a apanhar coletes vazios, para mim... Isso ficou marcado. Falta mais dois, só para aparecer ali na top plates. Quer dizer, mais 5 e manda 40. Deixa eu ver. 35 kills. Não mates mais ninguém. Está a procurar, acho que é de ficar na página principal dos recordes do Ardon Stats. Acho que é isso que ele está à procura. É para ficar lá nos na página das minhas classificações. E fora já leva 35. Podia ter levado 36 se o outro mate lhe desse o dinheiro. Mas o mate ficou a dormir na forma. Não mates ninguém, não preto. Aqui a pedir para... não dá para mandar agora. A pedir para não matar ninguém. Falta uma equipa. Vai puxar. Aqui quase que é eliminado. Tem outro, ele sabe que não pode puxar aquelas escadas assim à toa, que ele tem lá outra à espera. Consegue obter a finalização. Aparece por baixo do jogador, sobra um. Falta um. Tem 38 kills. Está em cima, lá em cima tudo. 38 kills. Por um, não vai mandar forte. Não vai mandar. Tá, fogo. E não consegue mandar forte. Não consegue mandar a forte. Por um. Acaba por ganhar o jogo fora. Calma, fora. 39? 39 com vitória, que me deram a mim matar 20. Ai, eu disse para tu não matares aquilo. Pois, a culpa foi do moço. A culpa foi do moço. Se não matasse aquele era forte, caralho. Concordo completamente. Maltinha, foi mais um vídeo. Vamos ter mais vídeos para a semana. Yeah, já sabem. Tipo, sei lá. Vamos tentar fazer umas coisas. Cala-te lá. Quem está em primeiro tem 50. Mas eu queria... Então, estou a falar eu agora. Ó fora, muito obrigado por teres participado no vídeo. Por teres trazido aqui um ótimo conteúdo de Fortune Skips. 39 kills com win. Beijinhos. Até amanhã. Até amanhã não. Até a próxima segunda-feira. Ou terça. Ou domingo. Tchau. Já posso carregar no botão?
Obrigado a todos os que continuam a assistir os vídeos do Warzone em Portugal. E já sabem, está aí aquele, não, aquele lado ali. Ao fundo, está para ali. Botão, subscribe, like, cenas e coisa e tal. E tchau.